vamos começar. Sim. Olha, eu tô passando por uma aflição terrível. Há meses que eu tenho sentido umas coisas esquisitas aqui pelo meu corpo. Silêncio. Eu vejo na sua vida uma mulher. Uma mulher? Um louco. Ai, meu Deus do céu! Cuidado com a mulher louca. Cruzeiros, minha querida. 50 cruzeiros aqui na minha mão. 50 cruzeiros. É 50 cruzeiros. Ai, minha filha, oh! O marido tem os seus direitos. Você já se viu negar amor ao marido, meu filho? Você casou por quê? Ai, não! Tudo! Menos beijo. Olha, mamãe. Eu admito tudo, meu amor. Mas esse negócio de misturando saliva com saliva, eu não toco. Não, nunca! Mulher nenhuma de independência, homem nenhum. Ah, mas nem é o marido. Nem é o marido, mamãe. Minha filha, nem 8, nem 80, né? Mamãe. Sim. Se perguntarem à senhora se eu sempre fui teofilista, a senhora diz que sim, mamãe. Diz que sim. Ah, mas eu logo vi. Ah, logo vi o quê, Toninho? Eu já sei quem colocou essas ideias na tua cabeça. Quem? Glorinha. E Deus castiga você que fez de tudo pra vencer. Mas agora eu já sei de tudo. E o teu destino é perder. Perdeu, perdeu, perdeu. No final quem ganhou fui eu. É sempre assim, sou eu que venço. Pra você só sou um aposto meu. Perdeu, perdeu, perdeu. No final quem ganhou fui eu. É sempre assim, sou eu que venço. Pra você só sou um aposto meu. O táxi em que viaja o Toninho. É, na cadeira da frente vai o chofer, na cadeira de trás vai o Toninho. O chofer simula dirigir fazendo curvas espetaculares. Você escuta aqui, chofer. Eu? Você conhece o João Guimarães Pimentel? O João é quê? Pimentel. João Guimarães Pimentel, conheço pra caralho! Quem é que não conhece o cara? E que tal? Como assim, né? Tem dinheiro? Ai, se tem dinheiro. Tem? O cara é milionário, trilionário, quatrilionário, quinquenário, sexagenário, é espanhol. Mas tudo é contação, até rodando assim dia e noite, noite e dia, tal coisa, vai aí chutar. Faça a mínima. 300, fora os táxis e outros bichos, não, deve ser da sorte com a mulher. É casada? Casadíssima, uma mulher, uma mulher, uma monstra dessa 10, porque senão é que pede uma mulher dessa casa. Pobre, rico, corpo, fez coisa. Ah, tá, mas é bom sujeito. É bom sujeito. É um cavalo. Não. Pode parar, 270 aqui mesmo. Tô bonitona, cara. Naquela tarde, o Cis veio estupidamente dar o braço pra Zumira. Aí foi batata. Zumira ainda falou. Olha esse braço. Demos de cara com uma conhecida. Quem? Aliás, uma prima de Zumira, uma loira. Glória.